Paz do Senhor, meus irmãos. Amém? Você está feliz? Está alegre? Graças a Deus. Pega a sua Bíblia, por favor. Deixa eu ler com você um texto, um livro de Gênesis. Gênesis, capítulo de número 18. Gênesis, capítulo de número 18. Enquanto você procura, minha gratidão ao meu pastor, pastor Silas Malafaia, pastor Silas Filho, pastor Odilto, obrigado mais uma vez, pastor Josiane, por esse convite, ao meu amigo, pastor Lucas, pastor Jean. Sempre um prazer estar com vocês. Vocês moram no meu coração. Deus abençoe o cantor Adriano Massal. Que prazer, que honra, que voz linda. Os demais amigos e pastores que eu tenho aqui, sintam-se abraçados. Gênesis capítulo de número 18. Estou aqui com Thaís, Benjamin e Rubem, os amores da minha vida, meus amores. Amo vocês. Eles estão quietinhos agora, irmão. Acabou aquela fase do fogo, né? Pentecostal, já não passa mais debaixo da cadeira, não sobe mais em cima da cadeira. Agora eles estão todos calminhos, graças a Deus. Claro que mediante aquela abençoada vara, né? Você entende? Né? Ó, você fica quieto e você fica quieto. E aí eles ficam assim agora. Deus me ensinou a cuidar deles. Gênesis capítulo número 18. Cadê o Yuri? Gênesis capítulo de número 18 diz assim: O Senhor apareceu para Abraão nos carvalhais de Manre, quando estava ele assentado à entrada da tenda no maior calor do dia. Abraão levantou os olhos e olhou, e eis que três homens estavam em pé junto a ele. Ao vê-los, Abraão correu da porta da tenda ao encontro deles e prostrou-se em terra, dizendo: Senhor meu, se eu puder obter favor diante dos teus olhos, peço que não passe adiante sem ficar um pouco com este teu servo. Vou pedir agora que traga um pouco de água para que lavem os vossos pés e descansem debaixo dessa árvore. Trarei um pouco de comida para que refaçam as vossas forças, visto que chegaste até este servo. E depois poderão seguir adiante. E eles responderam: Faça como tem dito. Abraão correu para a tenda de Sara e disse: Amasse depressa 3 medidas de flor da melhor farinha e faça pão. Abraão, por sua vez, correu ao gado, pegou um novilho, uma vitela, um bezerro, tenro e bom, e entregou ao empregado que se apressou em prepará-lo. Pegou também uma coalhada de leite, um novilho que tinha mandado preparar, e pôs tudo diante deles. Permaneceu em pé, junto a eles, debaixo da árvore, enquanto eles comiam. Então fizeram uma pergunta: Onde está Sara, tua mulher? E ele respondeu: Ela está na tenda. E um deles disse: Certamente voltarei a ti daqui a um ano. Sara, tua mulher, dará luz a um filho. Sara estava escutando a porta da tenda atrás de Abraão. Abraão e Sara já eram velhos e avançados em idade. Sara já havia cessado o costume das mulheres, e por isso Sara riu em seu íntimo, dizendo consigo mesma: Terei ainda, depois de velha e velho também meu senhor, terei ainda esse prazer? Então o Senhor perguntou a Abraão: Por que Sara riu, dizendo: Será verdade que ainda darei a luz sendo velha? Por acaso existe algo demasiadamente difícil ao Senhor? Vou repetir: por acaso existe algo demasiadamente, o que é impossível para o nosso Deus? Você sabe que o livro de Gênesis, um livro extraordinário, um livro muito rico, né? Talvez um dos livros mais importantes que Moisés escreveu. Isso porque Gênesis, ele responde algumas questões universais, né? Da onde a gente veio, como as coisas foram criadas, como tudo começou. Gênesis também é muito inspirador, porque ele trata das primeiras manifestações de fé na Terra, principalmente quando ele fala de Abraão, um homem que a Bíblia chama de amigo, amigo de Deus. Abraão era um homem fantástico, que tinha aliança, levantava altares e carregava promessa. Aliança, altar e promessa. Dizem que Abraão tinha uma promessa muito fácil de entender, mas também muito pesada de viver, porque Deus aparece para ele no capítulo de número 12 e diz: Olha, você vai ser pai de uma grande nação, mas você precisa começar saindo de onde você está. É como se Deus estivesse dizendo para ele: Eu tenho um projeto grande para fazer com você, mas você precisa deixar começando coisas, deixando coisas, lugares e pessoas. Há quem diga que a terra que Abraão vivia é uma terra idólatra. Outras pessoas dizem que o pai de Abraão era um fazedor de ídolos, um construtor de imagens. Não sei te dizer se isso é verdade, mas de uma coisa eu sei: ninguém toma uma decisão como essa que ele tomou sem ser questionado. Alguém vai perguntar para ele: Você vai para onde? Você vai fazer o quê? Por que você está se mudando? E todo mundo que está mudando de lugar ou tomando uma decisão como essa, ele tem uma resposta para dar: Vou morar em tal lugar, vou viver em tal cidade, vou recomeçar em tal país. Mas a única coisa que Abraão poderia responder é:
não sei para onde eu vou. E é óbvio que uma resposta dessa vai gerar uma contrapergunta. Se você não sabe para onde você vai, como é que você vai? Eu imagino Abraão respondendo: eu não sei para onde eu vou, mas eu sei exatamente o que eu ouvi. Quero começar pregando para você, te dizendo que o que você ouve é mais importante do que aquilo que você vê. As promessas de Deus não estão baseadas nas coisas que nós estamos vendo, mas naquilo que nós estamos ouvindo. Porque o que você vê não pode ser maior do que aquilo que você crê. Porque a minha Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. É como alguém que sai de casa sobrecarregado, ou sai do trabalho cansado, entra por essas portas com um peso terrível nas costas, como se fosse o último culto da sua vida. De repente alguém sobe aqui, começa a pegar a palavra de Deus, Deus começa a te responder, Deus começa a te aquecer, Deus começa a falar com você, e o que era dor se torna combustível, e o que era dúvida vai se tornando em resposta. Quem queria ir embora já começa a adorar, quem queria desistir começa a querer continuar, porque a voz de Deus tem esse poder de resolver toda e qualquer situação que o homem não resolve. Abraão pode ter perdido as terras do pai, perdeu os amigos de infância, perdeu as festas de fim de ano, pode ter perdido até a credibilidade, mas tem uma coisa que Abraão não perdeu, o que é, pastor? A chama que acendeu no coração dele quando ele ouviu pela primeira vez a voz do Senhor. Deus te trouxe aqui essa noite para te dizer: eu vou reacender projetos de Deus na sua vida. Ei, eu vou mudar coisas na tua história. Tua idade não passou, teu tempo não acabou, os teus projetos não estão falidos, porque Deus é especialista em reviver coisas que o homem acha que não pode reviver. Eu estou sentindo a presença dele aqui. Será que tem alguém para receber essa palavra e reagir? Se prepare, 2024 será um ano extraordinário de Deus para você. Só que escute, entre o que Deus fala e o que Ele realiza, existe um tempo, existe um hiato, existe um processo, existe um espaço, e eu coloquei um nome nesse processo. Qual é, pastor? Curso de formação de Deus. Quando você fala sim para Ele, automaticamente você se matriculou no curso. Quando Abraão disse sim para Deus, ele entrou no curso, e a primeira coisa que aconteceu foi o que, pastor? Fome na terra. O que que Abraão fez? Desceu para o Egito. Chegou no Egito, teve problema com o rei, quase perdeu a esposa, voltou para a terra. Quando ele volta para a terra, ele descobre que o sobrinho Ló foi sequestrado, e ele se envolve numa guerra contra 4 reis. Abraão, com 318 homens, vence a guerra contra 4 reis, resgata Ló, pega o dízimo, dá a Melquisedeque, rejeita o dinheiro de Sodoma. Quando ele está voltando para casa, com a mão no bolso, sem dinheiro e sem promessa, Deus aparece para ele no capítulo 15 e fala assim: Abraão, não temas, sou teu escudo e grande será a tua recompensa. Como se Deus estivesse dizendo assim: Abraão, você venceu essa guerra, você acha que você venceu essa guerra por quê? 4 reis e 300 homens, como é que você venceu? Venceu porque eu sou teu escudo. Sobreviveu porque eu sou a tua fortaleza. Mas eu vi que você deu o dízimo da tua vitória e rejeitou o dinheiro de Sodoma. Por isso, grande será o teu galardão. Imagina Deus falando: você está em dúvida ainda do que eu tenho para fazer com você? Então faz o seguinte: sai da tenda e conta as estrelas, se é que tu podes. Dá uma olhada para cima. Será que tem alguém aqui hoje que tem coragem de olhar para cima? Alguém que tem coragem de olhar para o alto e ver que aquela guerra não te matou? Que aquele processo não te destruiu? Que aquelas dúvidas não acabaram com a tua fé? Que aquelas afrontas não pararam você? Será que tem alguém para olhar para o alto e perceber? Você passou por 2021, sobreviveu a 2022, passou vivo por 2023, chegou respirando, adorando a Deus e firme em 2024. Pastor, o que é isso, pastor? É a mão poderosa do nosso Deus que está sobre a tua vida. É o escudo, é a fortaleza de Deus que vai à tua frente. É por isso que eu gosto do que Paulo diz sobre Abraão, Romanos capítulo 4. Abraão creu contra a esperança, ainda que o seu corpo já estivesse amortecido, ele não duvidou da promessa, mas se fortaleceu, dando glória a Deus. Será que tem alguém para me ajudar a adorar? Só os sobreviventes, só aqueles que estão crendo contra a esperança, aqueles que estão dizendo: pastor, eu não vejo luz no fim do túnel, mas eu entro por essas portas e dou adoração para o nosso. Tem alguém para me ajudar a adorar a Ele? Só quem acredita em palavra profética aqui, pelo amor de Deus.
Então veja, veja que Deus está formatando ele. Deus está preparando ele, sabe? Deus está colocando ele no molde. Porque antes de Deus te promover, ele vai te preparar. Gosto daquela frase que Spurgeon diz: Deus não levanta ninguém que primeiro ele mesmo não quebre ele em pedaços. Pastor, por que Deus tem que quebrar? É porque quando você chegar lá, Satanás vai tentar te quebrar. E você vai dizer: não tem como você fazer isso. Por quê? Meu Deus já fez. Quando Deus te coloca em um lugar e te coloca preparado, Deus está preparando Abraão. Deus está formatando Abraão. Deus está podando Abraão. Aí quando você chega aqui no capítulo 18, na verdade, do 15 para o 18, tem um 17 no meio. Aquele capítulo que nós chamamos de capítulo das alianças. Deus, ele quer se aliançar com Abraão. E eu preciso te dizer isso aqui. O processo de aliança é um processo de ganhos, mas também é um processo de perdas. Eu escutei uma irmã falando: ah, meu Deus. Ali atrás. Por quê, pastor? Você vai ver que o nome dele é Abraão. Deus transforma em Abraão. Ou seja, acrescenta uma letra. Aí você pega, vai ver que ele pega Sara, Sarai, a esposa de Abraão, o nome dela é Sarai. Ele transforma em Sara. Deus retira uma letra. Então você percebeu que para Abraão Deus acrescentou, para Sara Deus retirou? Porque às vezes para Deus te levar onde ele quer te levar, ele tem que acrescentar. Para outros, tem que tirar. Aí Deus fala: eu quero mais, eu quero ser mais profundo contigo. Eu quero que você seja circuncidado. Pastor, o que é circuncisão? Intervenção cirúrgica que o homem sofre, porque o processo de aliança vai te dar mais cicatrizes do que diplomas. Porque o diploma vai dizer o que você aprendeu, a cicatriz vai dizer o que você venceu. Diploma você pendura na parede, cicatriz você carrega com você. Diploma você precisa dizer que tem que mostrar: eu tenho diploma disso, disso e aquilo. Cicatriz todo mundo vê que você tem. Diploma você senta na cadeira para ter, cicatriz você vence na vida para receber. O processo é doloroso, o negócio é complicado, o deserto vai te amassando, mas quando você passa, todo mundo reconhece que você sobreviveu. Eu gosto do que Paulo falou: fiquei muito tempo na faculdade de Gamaliel, mas o que eu trago em mim são as cicatrizes, são as marcas. Quando Jesus subiu glorificado, depois de vencer a morte, não subiu com diploma, não subiu com título, nem com cadeira, mas tinha duas marcas na mão dele de cicatriz, dizendo: eu venci a morte e ninguém pode me parar. Onde estão os marcados por ele aqui? Pelo amor de Deus, as tuas cicatrizes vão contar quem você é. Tem alguém para me ajudar a adorar? Estou sentindo a presença dele aqui. Aí você vai ver que Deus está tratando com ele. Deus está moldando ele. Aí eu entendo que ele está na porta da tenda. Irmão, a porta da tenda no maior calor do dia, 43 graus na sombra. Abraão tem promessa, sim ou não? Tem nome mudado? Corpo marcado? Mas cadê a materialização da promessa? O cara tem, mas não enxerga. Carrega, mas não vê. Ele tem, mas ele não toca. Porque antes de Deus te dar, ele vai fazer você gerar. E veja que Deus coloca o nome nele, porque o nome Abraão significa pai grande, pai exaltado. O nome Abraão significa pai de multidão. Então Deus colocou o nome nele que faz relação à promessa dele. Porque você sabe que o teu nome é a palavra que você vai mais ouvir durante toda a sua vida, não é? Hoje você deve ter ouvido o teu nome pelo menos umas 3 vezes. Ainda que você esqueça o teu nome, alguém vai te lembrar o teu nome. Vai passar por você, vai falar: bom dia, Miguel. E você vai saber que é contigo. Se alguém desmaiar, alguém falar o nome dele no ouvido, essa pessoa pode levantar. Porque o teu nome é a palavra mais familiar que você conhece. Aí Deus trocou o nome do cara, botou o nome dele de pai de multidão. Você imagina alguém falando para ele de manhã: bom dia, pai de multidão. Mas ele não tem filho. Parece que Deus colocou o nome nele para que, ainda que ele duvide ou esqueça, alguém vai lembrar: você tem uma promessa. Porque quando alguém falasse o nome dele, ele ia lembrar: eu não estou vendo, mas eu sei que eu tenho. Aí ele está lá na porta da tenda, maior calor do dia, 43 graus na sombra, 99 anos de idade, 3 anos aparece. Pastor, o que ele faz? Corre. O que ele fez? Correu, irmão. Abraão correu. Correu para cima. Eu sei que judeu nessa época não corria, idoso não, porque é deselegante. Patriarca, na condição dele, também não ia correr. Ele era o chefe de um clã, o chefe de uma família, mas aqui ele correu. E correu por quê, pastor? É porque tem hora que não dá para ficar mantendo pose, irmão. Tem hora que não dá para botar os pés para cima e falar assim: não, eu acredito que Deus vai operar. Tem hora que você precisa correr. Eu gosto daquela mulher do fluxo de sangue. Uma mulher que tem um problema há 12 anos.
ouviu falar de Jesus, e o que ela fez? Ela começou a profetizar. Não veio o anjo, o profeta não falou com ela. Ela não tinha a Bíblia, ela não tinha um pastor, mas ela disse, se eu somente tocar na veste dele, eu vou receber um milagre. Irmão, ninguém falou nada, ela profetizou, ela mesmo recebeu, pegou a palavra que saiu dela mesma, foi andando e correndo atrás de Jesus, se arrastando, encostou na ola, recebeu um milagre e voltou para casa. Se uma mulher que não tinha um pastor, não tinha a Bíblia na mão, não tinha um anjo, não tinha um profeta, liberou uma palavra porque ouviu falar no nome dele, recebeu. O que você não pode receber hoje aqui nesse ambiente profético, pelo amor de Deus, será que tem alguém para entrar no mundo espiritual aqui e arrancar uma promessa? Ei, corra para cima, não desista, não pare, vá correndo. Eu admiro gente que vem no culto para agradecer, mas eu admiro mais gente que vem por tudo ou nada, gente que entra por essas portas dizendo, eu fiz 300 campanhas, mas hoje eu vou sair daqui com uma resposta. Será que tem alguém para agarrar isso? É profético, se prepare, Deus tem algo extraordinário para alguém aqui. Alguém pode agarrar essa palavra? Mas tem que correr para cima. Abraão sai correndo. Eu também correria na condição que ele estava. É claro que eu ia correr, mas talvez eu corresse para questionar. Como assim? Ei, vocês três, vou dar um exemplo. Estou na porta da tenda, 99 anos. Correr com 99 anos já não é uma coisa que não deve ser fácil. Ele sai correndo. Se fosse eu, diria assim, vocês três, vem cá, por favor, vocês três. Você vai descobrir depois que o anjo do meio é o próprio Deus. Você vai ver depois no texto. Eu diria assim, vem cá, cadê? Cadê a promessa? Estou com 99 anos, vocês trocaram meu nome. Vocês me marcaram. Onde está? E seria lícito se Abraão fizesse isso? Seria, irmão, porque não tem problema você perguntar a Deus, não. Não teria problema. Só que Abraão é um pouco diferente. Porque Abraão vai correndo e diz, ei, por favor, não passes direto, não passes do teu servo, fica aqui um pouco comigo. Parece que Jacó não aprendeu muito com Abraão, porque quando Jacó agarrou o anjo, o que ele falou? Eu não te largo até você me abençoar. E Abraão está dizendo o quê? Não passe de mim, sem que eu possa te servir. Porque Abraão entendeu que servir é melhor do que pedir. Abraão entendeu que a demora da bênção não altera a qualidade do meu serviço. Abraão entendeu que Deus fazendo ou não fazendo, Deus abrindo ou não abrindo, Deus com vontade ou sem vontade, toda quinta-feira eu coloco a minha blusa cinza de obreiro, prego o meu crachá da mídia, separo uma adoração, afino o meu instrumento e entro por aquelas portas para entregar para Deus o que é de Deus, porque eu não preciso que Deus realize milagre para servir na casa dele. Será que tem alguém entendendo essa palavra? Ei, Deus não procura cura diácono, Deus não está atrás de presbítero, de evangelista, de músico, mas tem uma classe na Bíblia que Deus procura, os verdadeiros adoradores, que não precisam de porta aberta para adorar, que não precisam de carro novo para dar glória a Deus, que não estão preocupados se a conta está cheia ou está vazia. Eu tenho uma adoração para entregar para Ele aqui nessa noite. Se a geração que adora está aqui, erga suas mãos, entregue uma adoração para Ele, diga, eu não recebi, e daí eu vim adorar. Onde estão? Onde estão? Onde estão? Uau. Uau. Aí escute, ele vai correndo, os anjos falam, vai, cara. Aí ele vai na tenda, fala com Sara, ó, amassa depressa, 3 medidas de flor da melhor farinha e faz bolo. Ele vai correndo no curral, ele pega uma bezerra, ele pega um vitelo, um animal tenro, bom, gordo, e ele manda preparar bolo. Ele tem coalhada, ele tem leite. Irmão, olha pra cá, 3 bolos, coalhada, leite e um bezerro inteiro para 3 homens comer? Não é muito não, irmão? Apesar que tem uns adolescentes em fase de crescimento, se falar assim, não, pastor, bota aí que isso aí é mole pra gente. Não tem, Lucas, uns adolescentes que... Né? Mas não, vamos falar aqui de gente normal. Não, sabe por quê, irmão? Não matava boi assim, não. Não tinha lugar pra refrigerar. A carne que sobrava, ou salgava, ou jogava fora. Só matava animal assim em banquete. Mas Abraão tá matando um animal, tá colocando bolo diante dos anjos pra eles comerem. Eu já li pessoas escrevendo em comentários que foram uma cerca de 25 quilos de comida.
olha isso, eu falei, Senhor, isso aqui vai sobrar. E Deus falou comigo assim, Miguel, presta atenção. Quem serve não está preocupado com quanto custa. Quem serve não está preocupado com o valor. Ele quer saber se Deus vai se agradar com aquilo que ele está entregando. Ele não quer saber o valor que foi. Ele quer saber, Deus está recebendo o que eu estou fazendo? E aí ele vai correndo, ele envolve todo mundo. Ele envolve Sara, ele envolve os servos. Porque quem serve não serve sozinho, irmão. Você não está sozinho no mundo, você é corpo. Ele não se contenta em servir sozinho. Ele envolve a casa dele toda no serviço. E quando ele bota tudo diante dos anjos, os anjos começam a comer na frente dele. A Bíblia diz que ele está de pé, vendo os anjos comendo. Que privilégio eu poder entregar algo para Deus e na íntegra, na hora, ao vivo, Deus receber aquilo que eu entreguei. Ai, ai, ai. Ah, meu pastor, eu não tenho muito dinheiro, eu não tenho muita oferta. Abra sua mente, eu estou falando de suor, eu estou falando de lágrima, eu estou falando de projetos que você tinha e desistiu por causa dele, desejos que você cresceu e falou, não, eu não vou mais isso porque Deus quer outra coisa de mim. Eu estou falando de uma vida que você entregou para ele e Deus respirou aquilo que você deu. Será que tem alguém para entregar algo para ele aqui? Ei, Deus está respirando. Existe um registro lá em cima de um Deus que viu o que você entregou. E se prepare, quando o rei perdeu o sono, ele vai te abrir. Tudo diante deles. Colocando tudo diante deles. Estão comendo? Eles fazem uma pergunta. Onde está ela? Tua esposa? Está servindo aqui sozinho por quê? Aí ele diz, está lá dentro. Eu entendi porque está na porta. Na tenda, porque tem um problema na tenda. Pastor, o problema é Sara? Não. Não pense assim, não leve para esse lado. O problema não é Sara, o problema é que às vezes você tem uma promessa e ouviu Deus falar contigo, e você crê. Mas e quem está caminhando do teu lado que não ouviu nada? Às vezes você tem uma promessa e fala assim, não, eu sei, Deus falou. Mas e quem caminha contigo? Porque se você ler o capítulo 17, você vai ver, Deus falou com Abraão. Abraão riu da promessa, mas creu. Quando chega no 18, o anjo volta para falar a mesma coisa. E não voltou para falar com ele, irmão. Tanto é que o foco do texto, você vai ver que ele está falando e ela está rindo lá dentro. E o anjo sabe que ela riu porque ele diz, ó, tá rindo. Mas parece que não se incomoda. Ele diz, vou realizar. Porque o Deus que eu sirvo resolve o problema fora da tenda, mas também resolve o problema dentro. Deus quando chama marido, chama esposa, irmão. Deus desce no maior calor do dia para mostrar que ele não mudou teu nome, não trocou você de lugar, não tirou você daquela balada, para você ficar duvidando se ele está fazendo alguma coisa na tua vida ou não. Deus tem um projeto para você, que envolve você e toda a sua casa. Eu gosto do que Deus disse para Noé. Ele fala assim, ó, constrói a arca aí, meu filho, o projeto é grande, mas vai entrar você, vai entrar tua esposa, vai entrar os teus filhos, e vai entrar as esposas dos teus filhos no projeto que eu tenho contigo. Eu poderia ir embora agora, dizer para você, ó, fica em paz. Deus falou com ele, fala com ela. Vai na esquina, vai no hospital, onde tiver que ir, Deus vai. Para realizar o que ele tem para fazer contigo. Eu só não posso ir embora por causa de uma coisa. Porque os anjos não foram embora. Eu nunca tinha visto isso aqui. Os anjos permaneceram, entregaram uma mensagem e ficaram parados. Fazendo o quê? Conversando, irmão. Nunca tinha percebido isso. Os anjos ficaram batendo papo. E qual foi o assunto do anjo, pastor? Abraão. Lembra um pouquinho depois, ele diz assim, ó. A gente conta para ele ou não conta? Contar o quê, pastor? Que a gente vai destruir daqui a pouco a cidade de Sodoma e Gomorra. Eu falei, Senhor, por que o Senhor está discutindo se vai contar para ele ou não uma coisa que não tem nada a ver com ele? Abraão não morava em Sodoma, Abraão não morava em Gomorra, não tinha nada a ver com aquilo ali, mas ele está discutindo se vai contar para ele ou não que eles vão destruir aquela cidade. Eu falei, Senhor, isso aqui eu não entendi. E Deus falou comigo, Miguel, presta atenção numa coisa, eu revelo coisas para os meus amigos. Deixa eu te falar algo aqui. Quando você começar a sentir o que nunca sentiu, cantar como nunca cantou, pregar como nunca pregou,
ler, chorar e se emocionar como nunca antes. Não é porque você subiu de nível, é porque o amigo está mais perto de você. Porque quando ele se aproxima, ele vem com tudo aquilo que ele carrega e representa. É por isso que quando você vive Apocalipse 3, 20, eis que estou à porta e bato, aquele que ouvir a minha voz e abrir, eu entrarei, cearei com ele e ele comigo. O que, é que ele está dizendo? Ei, quando eu entro na tua casa, você pisa em lugares que nunca esperou pisar, conhece pessoas que nunca esperou conhecer, vive coisas que nunca esperou viver. O que é isso, pastor? É porque eu fiquei mais inteligente? Não, é o amigo que está abrindo portas que você não conseguiria abrir, que está te colocando em lugares que você nunca poderia ser colocado. Abre a porta para ele aqui, Adevec. Se prepare. Se hoje você não endurecer o coração e não resistir, o amigo vai mudar a tua história. Pastor, o que que Abraão faz? Começa a interceder. Ele diz: Senhor, calma. Se tiver 50 justos lá, 50, o Senhor vai destruir a cidade com justo, com ímpio. Ele diz: não, se tiver 50 justos, eu não destruo. Aí ele fala: mas e se tiver 45? Ele fala: se tiver 45, eu não destruo. Mas se tiver 30? Pastor, Abraão está fazendo o quê? Intercedendo. Por quê? Todo amigo de Deus é um intercessor. Não é? E ele começa a interceder. Agora, sinceramente, olha para cá. Você acha que Abraão queria salvar 50 justos lá? Você acha? Ele queria salvar uma pessoa. Quem é? O mercenário do Ló. Pastor, está falando isso por quê? Ló gostava de terra. Ló trocou a presença do tio pelas campinas verdes de Sodoma. Os pastores de Ló brigavam com os pastores de Abraão. Ló gostava de uma vida boa. É, pastor, é por esse cara que Abraão está orando? Ô, irmão, a gente não intercede só por quem merece. Oração não está pautada em merecimento, mas em necessidade. E o texto diz mais, que Ló foi resgatado por amor de Abraão. Deus arrancou Ló de lá, apesar de Tiago dizer que Ló era justo. Deus arrancou Ló de lá. Eu trabalhei numa empresa, olha para cá rapidinho, 6 mil pessoas. Pastor, o patrão resolveu dar aumento para todo mundo, de uma vez só, para os 6 mil, de uma vez só. E falou assim: ó, hoje pode ir embora todo mundo meio-dia. Irmão, pensa numa alegria. O pessoal se abraçava no corredor, parecia a final de Copa do Mundo. Eu só tinha uma função simples. Eu abria 6 salas de manhã, eu fechava 6 salas à noite. Naquele dia, como ia sair meio-dia, eu falei: vou fechar as salas. Fechei a primeira, fechei a segunda, fechei a terceira. Quando fechar a quarta sala, tinha uns 10, uns 15 crentes orando na sala lá, orando. Aí eu falei: ô, desculpa, Pai do Senhor. Aí eles falaram assim: Pai do Senhor. Eu falei: ó, quando você acabar de orar, você me fala que eu venho aqui e fecho. Vocês estão orando aí, né? Eles: sim, nós estamos orando. Eu falei: e vocês estão agradecendo, né? Estamos agradecendo. Eu falei: pelo aumento? Eles: não, pelo aumento não. Eu falei: pelo que então? Ele disse: porque Deus deu aumento a 6 mil pessoas por causa de um punhado de dizimista. Vai se acostumando. Vai se acostumando. Haver gente do teu lado que não merecia receber, mas porque você tem aliança com Deus. Lá na tua casa não era para receber todo mundo, mas porque você está lá. Sabe aquele carro que era para virar e não virou? É porque você estava lá dentro. Sabe aquele problema que era para dar errado na empresa e não deu? É porque você trabalha lá. Ei, se prepare, os teus filhos vão colher da tua aliança, os teus netos vão colher, os teus bisnetos vão colher, e até quem não te conheceu vai dizer: eu tinha um ancestral que andou com Deus, e por isso eu carrego um legado de bênção. Onde estão aqueles que acreditam nessa palavra? Por causa da tua aliança, a tua geração será abençoada. Tem alguém para agarrar isso aqui com força, pelo amor de Deus? Já estou terminando. Qual é o critério para destruir a cidade? Não ter justo. O critério de Deus era esse. Abraão, tem justo? Não. Destrói. Tem justo? Tem. Não destrói. Tinha um justo, Ló, mas fez o quê? Arrancou. E o resto? Destruiu. O critério era esse. Tem justo? Não destrói. Não tem justo? Destrói. Ok. Aí você chega aqui agora. Romanos 3:10. O que que diz lá, pastor? Romanos 3:10. Não há nenhum justo sequer. Hoje. Se não há justo hoje, por que que Deus não destruiu? Seu critério era destruir.
Eu falei, Senhor, não há nenhum justo sequer em nenhuma parte da terra. Por que, que se Deus destruiu Sodoma e Gomorra, não destrói a terra? Onde estão as bolas de fogo? Onde estão os raios? Eu falei, Senhor, não vai destruir. Deus falou, Miguel, presta atenção. O intercessor mudou. Abraão é amigo de Deus, mas não é advogado fiel. Abraão tem intimidade para chegar até a ele, mas não tem sangue para curar. Abraão, ele consegue interceder, mas ele não é o próprio. Abraão nasceu, viveu, morreu e foi enterrado em algum lugar. O nosso Jesus viveu, morreu, mas ao terceiro dia. É por isso que nós não somos justos, mas somos justificados. Por quê? Porque um justo que não merecia pagou o preço no teu lugar. A cédula que era de acusação contra você foi rasgada e pregada na cruz do Calvário. E por causa da maravilhosa graça, tem alguém que foi alcançado por ela aqui. Não era para tocar teclado, não era para ser pregador, não era para ser cantor, não era para ser pastor, mas por causa da graça que te alcançou. Alguém levante as suas mãos. Só os alcançados que não mereciam, que eram para ter perecido, mas ele pagou e disse: põe na minha conta, eu paguei no teu lugar. Tem alguém para ficar de pé? Erga as suas mãos, erga as suas mãos. Ei, só os alcançados pela escandalosa, pela maravilhosa graça. Oh! Abadarabacharabada. Pega as suas mãos. Diga, diga, diga. Diga, diga, eu posso.